Gaeta, Nelson Rodrigues de Sapucaia do Sul e Zé. E eu sou o Adair Garcia, o entupido da alegria, locutor e cantor da Rádio Santa Rita, aqui do Paraguai. E quero recomendar a todos vocês para assistirem a grande live de Nelson Rodrigues e seus convidados, domingo agora, dia 10 de abril, a partir das 18 horas, em Guaíba, nos estúdios da cantora e comunicadora Graciele de Souza. Um abraço e até lá, gauchada amiga!